Todo mundo devia nessa história se ligar, porque tem muito amigo que ainda não sabe votar. Não conhece um bom político, só a esquerda caviar, e vai viver muito aflito se algum deles ganhar. Solta o rap, DJ! Mas era o Lula da Silva, o formador da quadrilha, um projeto de poder da sua ideologia. O Lula da Silva, formador de quadrilha, um projeto de poder da sua ideologia. A nação do futebol, sempre o país do amanhã, o povo inteiro em prol da seleção campeã. De gente sem esperança, eles vão se aproveitar, até as nossas crianças eles querem abortar. Mas era o Lula da Silva, o formador da quadrilha, um projeto de poder da sua ideologia. O Lula da Silva, formador de quadrilha, um projeto de poder da sua ideologia. Fingiu ser trabalhador, era bem articulado, mas foi por sua ganância que acabou condenado. A maioria pensou que o cara fosse maneiro, mas a justiça mostrou, era amigo de doleiro. O conservadorismo virou realidade, a nova contracultura da nossa sociedade. Mas era o Lula da Silva, o formador da quadrilha, um projeto de poder da sua ideologia. O Lula da Silva, formador de quadrilha, um projeto de poder da sua ideologia. Enquanto ele mentia, o mundo acreditava, disse que a dívida externa já tinha sido quitada. O brasileiro feliz ficou tão motivado que nessa mesma hora se afundou no crediário. Só aí que a galera viu o tamanho do estrago, tudo conto de fadas de um bandido safado. E a alegria acabou quando veio o resultado, explodiu inadimplência, todo mundo endividado. Se uniu com o FHC, população desarmada, falsa briga entre eles, Enéas nos avisava. Mas só que a propina do triplex apareceu, 12 anos de cadeia vagabundo mereceu. De sangue inocente ele sujou suas mãos, retirando a defesa da nossa população.